essa passagem. Glória a Deus do Salmo 23, né? O Senhor é meu pastor. Glória a Deus. E jamais Ele vai nos abandonar. Glória a Deus. Vai estar sempre ao nosso lado. Queridos, a Bíblia nos diz que Deus fala de muitas maneiras. Glória a Deus. Existem momentos que Deus avisa as pessoas concernente o que Ele vai enfrentar. Mas tem momento que Deus não avisa. Glória a Deus. Provérbios 27 diz que o homem prudente, o avisado, vê o mal e foge. Glória a Deus. Mas tem uma ocasião que, quando a provação vem, ela pega de surpresa. Aleluia. Ela pega de surpresa. É bom quando a gente sabe, porque a gente se prepara para aquilo. Mas quando não sabe, é difícil, porque ela pega você de surpresa. Observamos quanto Deus conversava com Satanás com respeito a Jonas, a Jó. A Bíblia diz que foi combinada uma coisa entre eles e Jó nem sabia. Sim, é verdade. Glória a Deus. A primeira perda de Jó, ele perdeu tudo. E ele não sabia, só chegava a notícia. Meu Deus. Glória a Deus. Depois, a segunda, ele ficou enfermo. Também não foi avisado nada para ele. Deus fechou lá o contrato com ele lá. E pegou Jó de surpresa. Mas mesmo assim, Jó não rejeitou a Deus. Ele glorificou a Deus por aquele momento. Já Ezequias, lá em Isaías 38, Deus avisa a ele que ele vai morrer. Que ele vai morrer. Quando os discípulos estavam no meio do mar, Deus não avisou nada para eles que o vento iria soprar fortemente contra eles. Glória a Deus. Então existe momento que Deus avisa as pessoas. E existe momento que ele não avisa. Glória a Deus. A pessoa, porque ele conhece cada um de nós. Glória a Deus. E aqui nós encontramos no livro de Juízes, capítulo de número quanto? 6. Versículo de número 11. Mas já vem o acompanhamento dos outros versículos, a perda da identidade de Israel. Glória a Deus, que passou pelo crivo muito difícil, porque ficou como escravos perante aquela nação. Não foi nada mais do que a desobediência.
porque a desobediência perde todos os privilégios que o homem tem com Deus. Glória a Deus. Quando eu estou orando, eu estou me equilibrando, eu estou tendo uma comunicação diretamente com Deus, eu estou tendo uma responsabilidade com Ele. Glória a Deus. E de toda forma Ele não nos vai negar. Glória a Deus. E nós observamos aqui que Israel ficou em uma situação difícil. Diz que Gideão estava malhando o trigo debaixo do carvalho, em um lugarzinho prensado, e ele já estava com medo dos midianitas descobrirem que ele estava ali. Mas ele foi surpreendido por Deus através do anjo, que nessa expressão teofânica aqui, nós observamos aqui que esse anjo chegou perante a face de Gideão e disse para Gideão uma palavra de ânimo, de força. Gideão, e ele olhou para um lado, olhou para o outro e viu o anjo, e o anjo disse para ele: o Senhor é contigo, varão valoroso. Glória a Deus. Mesmo assim, Gideão ainda teve as suas dúvidas. Ah, mas por quê? O Senhor é comigo. E aconteceu o que aconteceu com meus pais, com o povo. Mas diz a palavra de Deus que o anjo procurou tranquilizar Gideão. Glória a Deus. E Gideão foi crescendo a sua fé, crescendo a sua fé, porque nós observamos, mesmo como Israel estava abastado, estava distanciado de Deus, mas Deus ainda amava. Glória a Deus. Porque nós não podemos esquecer disso, mesmo com as nossas fraquezas, o processo que nós estamos enfrentando, nós não podemos cruzar os nossos braços, porque nós temos alguém que está olhando para nós. Glória a Deus. A Bíblia diz que os meus olhos, os olhos de Deus, o nosso irmão Jonas, ontem, falando concernente os sete olhos de Deus, lá na congregação de Tucano de fora. Quem já foi lá em Tucano de fora? Aqui, pouca gente tem ido a Tucano de fora, não é? Glória a Deus. Está sendo uma bênção lá os trabalhos lá em Tucano de fora. Tem um grupo de senhoras. Eu olhei que tem umas 10 a 12 pessoas ali no grupo de senhoras daquela localidade, cantando com afinco mesmo ali. É maravilhoso aquele trabalho. Glória a Deus. Mas nós observamos aqui, meus queridos irmãos, que Gideão, para a gente ir mais além um pouquinho, ele pensou consigo: será que Deus está comigo mesmo? Será que eu não vou ser abandonado no futuro? Aí ele fez um teste com Deus. Olha aí, pronto. Aí disse: Deus, é o seguinte, se tu estás comigo mesmo, está vendo aqui esse velozinho aqui? Eu vou colocar esse velo. Nenhuma terra seca. E durante a noite, no outro dia, pela alva,
e todos os lugares secos, então eu sei que tu estás verdadeiramente comigo. Eita Deus! E vai dormir. No outro dia, pela alva, ele acorda e corre rapidamente. E quando ele chega lá e pega o velho estava cheio de água. Aleluia. E toda a terra seca. Glória a Deus. Ele espreme. Talvez levou uma tacinha, encheu a taça e disse: sabe que Deus é comigo mesmo? Glória a Deus. Esse negócio é de Deus. Aí ele pensou assim, disse: bem, eu vou agora pedir o contrário. Eu vou pedir agora o contrário. Eu vou pegar o velozinho, colocar aqui na ilha. E amanhã, ao chegar pela manhã, eu quero ver o velo seco e a terra toda molhada. E a terra toda molhada. Deus é Deus, meus queridos. E ele deixa o velozinho ali, vai para casa. No outro dia, quando ele chega, encontra o velozinho todo sequinho. E ele olha ao lado, a terra está toda ensopada. Glória a Deus. Está comigo. Glória a Deus. E ele conta quantos soldados ele tem. Quem lembra quantos soldados ele tinha? 300 mil, né? Quantos soldados Gideão tinha ao seu dispor? Uma congregação muito grande. Muito grande a congregação de Gideão. 32 mil estavam ao lado de Gideão para uma grande guerra. Não era tanto em comparação aos midianitas, mas já dava para criar um pouco de coragem com esse total que ele tinha. Mas Gideão foi surpreendido. Eu não estou trazendo esse vazamento aqui, os assuntos por assunto, porque o tempo não dá para isso. Eu estou levando mais na frente um pouquinho. Ele foi surpreendido. Agora, sabe quem prova Gideão? É Deus. Glória a Deus. Gideão está animado, enérgico. Aí Deus olha para ela e diz: agora chegou a minha vez. Glória a Deus. Você já pediu demais. Você já implorou demais. Agora chegou a minha vez. E chegou perto de Gideão e falou: Gideão, sabia que o povo é numeroso? Aí Gideão disse: quantos meteus? Disse: quantos mil tem? 32 mil. O povo é imenso, mas Gideão, nem todos estão preparados. Olha aí o mistério. Nem todos estão preparados. Nós observamos nos dias de hoje, gente, as pessoas hoje, muitos vêm para a igreja só no dia de cantar. Vem para a igreja só no dia para pregar. Mas no momento de orar a Deus, buscar a Deus, porque, meus queridos irmãos, pagar o preço não é fácil. Pelo que você vai fazer, e hoje ninguém quer mais pagar o preço. Glória a Deus. E Deus disse para Gideão: Gideão, leva o povo ao monte, sobe com
filhos. Quem for covarde e medroso, volte. Amém. Meus queridos irmãos, foi uma decepção para Gideão, uma congregação cheia, muita gente. Aí Gideão chega no topo e grita: soldados, quem for covarde e medroso, volte. Para a decepção de Gideão, voltaram 22 mil. 22 mil eles voltaram, glória a Deus. E Gideão ficou apenas com 10 mil. Com 10 mil soldados, glória a Deus. Eu me lembro que uma vez eu estava evangelizando em um local, em uma cidade por nome Floresta dos Navios, lugar muito perigoso, onde as pessoas ali, um companheiro, eles fizeram um buzado com um violão na cabeça de um companheiro, tomaram o buzado e jogaram na cabeça, e o bicho entrou na cabeça do irmão ali naquela localidade. Eles prenderam o irmão, levaram para a cadeia. Eles prenderam o irmão levando para a cadeia. Mas o irmão não desistiu. Dentro da cadeia, ele pregou o evangelho dentro da cadeia. Amém. Sabe o que aconteceu? O Espírito de Deus entrou na cadeia e batizou irmãos ali com o Espírito Santo ali dentro da cadeia. Foi verdadeira avivamento ali dentro da cadeia, ali em Floresta dos Navios. E eu me lembro que eu estava evangelizando, porque o trabalho mais perigoso que existe hoje, por isso tem muita gente que às vezes se convida para fazer trabalho de evangelismo pessoal, e ele não vai, porque ele não vai, porque não é porque ele é preguiçoso, não, é porque às vezes ele tem medo. Ele tem medo de ir para o trabalho de evangelismo pessoal. E eu me lembro que eu cheguei em uma casa, já ficava um pouco afastada ali da uma avenida, e nós pregamos para uma senhora. A senhora chorou. Depois eu perguntei para aquela senhora se ela queria aceitar Jesus. E ela: quero aceitar Jesus. Chorando. Rapidamente, o marido entra com o facão. Meu Deus. Entra com o facão. Meus queridos irmãos, só ficaram as duas jovens. Só ficaram as duas jovens ali. E ele entrou com o facão e disse: aqui ninguém vai aceitar Jesus, não. Ninguém aqui. E quero que você saia da minha porta. Eu disse: você pode não querer, mas se a sua mulher confessar agora que quer aceitar Jesus, eu vou orar por ela agora. E perguntei para ela: senhora, tem certeza que quer Jesus mesmo? É que ela temeu ao marido. Aí eu perguntei para ele: o senhor quer aceitar Jesus como Salvador? Aí ele disse: agora não, agora eu não quero, mas eu te digo, por causa da sua coragem, ele dizendo, por causa da sua coragem, quando você quiser voltar aqui para pregar o evangelho novamente, quando pregar, voltar aqui e pregar o evangelho novamente, né? Porque o inimigo, ele faz essa safrona, né, para ver se a pessoa corre, faz qualquer coisa para ficar decepcionado. Mas o nosso Jonas, ele leu: se passarem pelas águas, o que acontece? Não submergerão. Se passarem pelo fogo, não? Não se queimará. Glória a Deus. Nós observamos aqui, queridos irmãos, que voltaram 22 mil. 22 mil. Vocês já ouviram que está escrito na palavra de Deus que nem todos que dizem Senhor, Senhor
entrarão no reino dos céus. Você vai encontrar isso lá no livro de Mateus 25. Quantas virgens eram? Lembra? 10. Quantas estavam preparadas? 5. E 5 não estavam preparadas. Aí diz: 2 estarão no campo, será levado um e deixado um? Outro. O outro. 2 estarão numa cama, será levado um e deixado o outro. Aí eu te digo uma coisa: do jeito que nós estamos vendo, será que quando o Senhor voltar, vai encontrar a fé na terra? Meu Deus! Hã? 22 mil voltaram. Gideão disse: mas ainda que ficaram 10 mil. Não é tanto, mas já dá para ajudar. Né? Já dá para ajudar. Mas o Senhor foi a segunda vez e disse: Gideão, ainda está muito. Meu Deus! Ainda está muito. Leva o povo às águas. Aqueles que beberem água, vigilantes, separam para o mar. E aqueles que meterem a cara na água e não se preocuparem com os inimigos que estão na frente, separa para o outro lado. E Gideão faz o teste das águas. E apenas 300 homens 30%, né? beberam água com os olhos em direção aos inimigos, e eles separam 300 homens e 9.700 voltaram. Que contando com os covardes todos de 32 mil, foi 31.700 que estavam juntos, mas não estavam preparados para esse momento. Glória a Deus. Eu tive aqui pelo culto matutino. Tem dia que tem 12, tem dia que tem 14, tem dia que tem 16, tem dia que tem 9, tem dia que tem 8. Glória a Deus. E a gente vê a dificuldade que existe. Uma irmã chegou aqui pela manhã e disse: irmão, Deus me deu um grande livramento. Um grande livramento. Quando eu saí de casa, um homem com a faca nas minhas costas, mas Deus me livrou. Glória a Deus, né? Deus me livrou, glória a Deus. Então nós observamos aí, querido, que Deus, Ele não nos desampara momento algum das nossas vidas. E para concluir, Deus deu uma grande vitória a Gideão. Um grande ensinamento Deus deu para Gideão. Não é pela quantidade, mas pela qualidade. Glória a Deus. É pela qualidade. Glória a Deus. Porque entre nós muita gente está preocupada com a quantidade. Com a quantidade. Mas Deus, Ele olha para a qualidade. Glória a Deus. Para a qualidade da pessoa,